remember sitting on the pier and talking about how we would sail away and carving out initials in our hearts so clear and throwing bread to fish that never came. And I remember when you let it go, bound for the islands with the men. And I was still a fishing boy, what could I show? But I saw you grab the rope and take a glance. And so go, so go, so sail away. And so go, so go, to ease my pain. And so go, so go, so sail away. And so go, so go, to ease my pain again. Vai viver agora, mas o que eu sei de você, pelo que vivi nestes 2 anos inteiros ao seu lado, são mais que suficientes para saber que tudo isso tem que ser vivido com você. E eu estou falando do seu companheirismo, da sua força, da sua beleza, da sua coragem, da sua amiguice, da sua disposição, da sua energia, do seu sorriso, dos seus olhos, da sua mão caminha, dos seus carinhos, dos seus dotes culinários, do seu ímpeto de ser quem você é, da sua simplicidade, do seu cheiro, da sua simpatia com todos. Eu já falei da beleza, né? Então, agora, cada experiência que nós vamos ter, nós decidiremos juntos e sabemos que Deus irá nos guiar. E baseado nisso, o que importa é que seja com você. Eu te amo. E amor, enfim, estamos aqui. E posso dizer que até o momento que estava escrevendo isso aqui, eu ainda não estava acreditando que hoje era o nosso dia. Hoje, eu não quero pedir nada. Quero apenas agradecer pelo seu companheirismo, pelo seu amor, pelo seu cuidado, por você ser você e por você estar aqui na minha vida e presente hoje. Apenas isso. Eu te amo muito. Sail away, so go, so go, to ease my pain again.
Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. Turning you up to getting down, down, down. What, sorry, just quickly, what if it's da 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 down, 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 da da da. Da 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 da